Que o Cruzeiro perde um lateral para quinta, mas o centroavante está liberado. Uma notícia ruim, a outra boa, Samuel Venâncio. Boa noite. É isso, Léo. Boa noite. Eram três jogadores para reavaliação na reapresentação nesta segunda-feira na Toca da Raposa 2, após a derrota pro Avaí. Dois eu acho que estão fora. Quinta-feira contra o Remo. Mas um pode jogar, que é o centroavante Thiago. Ele recebeu uma pancada do Betão, aquele famoso tostão, e não conseguiu terminar a partida. E a gente até comentou, estávamos juntos na jornada, que quando ele saiu, já estava difícil fazer gol. Com a ausência do Thiago na partida, ficou praticamente impossível, tanto que o Gledson só foi trabalhar naquele finalzinho do segundo tempo. O Thiago foi reavaliado, treinou normalmente hoje na Toca da Raposa 2, então tá liberado. Não será problema para quinta-feira contra o Remo. Agora, dois outros que foram titulares diante do Avaí, acho que ficam fora. O Matheus Pereira tá fora, porque ele passou por um exame. Foi um lance até que ele subiu para cabecear uma bola, tinha um Copete na jogada e tinha também o Ariel Cabral. E o Matheus Pereira fez um movimento com o braço e acabou reclamando de dor depois. Na hora até sentiu, continuou a partida. Passou por exame e foi constatada uma fratura sem desvio no cotovelo direito do Matheus Pereira. Não há necessidade de cirurgia, mas ele já iniciou a recuperação de fisioterapia na Toca 2, então por isso está fora. E o Marco Antônio foi logo no início da partida, deu um azar muito grande o Marco, teve uma entorse no tornozelo direito, passou por exame, não teve lesão importante constatada, mas como ainda permanece o quadro de dor, e todo mundo sabe que tornozelo é um negócio complicado, ele vai ser reavaliado nos próximos dias, também deve ficar fora diante da equipe do Remo. Menos mal que o Giovani volta depois de cumprir suspensão e o Adriano Volante também fica à disposição. Resta a dúvida, o Vanderlei foi só o primeiro treino hoje, ele tem amanhã e quarta para definir o time que começa, se ele vai improvisar o Felipe ou se ele coloca o Jean Vitor, que é o lateral esquerdo de origem e tá treinando normalmente na vaga do Matheus Pereira. Então, vamos aguardar amanhã e quarta, a venda de ingressos já começou, torcedor pode comprar, o sócio ainda, a partir de amanhã, a venda liberada para todo mundo. Lembrando que o novo protocolo da Secretaria de Saúde aqui de BH determina que duas doses, a vacinação completa ou a dose única da vacina da Janssen, o torcedor pode ir sem ter que fazer exame, o teste de Covid. Então é só comprar o ingresso, tirar aquele certificado de vacina, de vacinação digital no Conect SUS e levar no dia do jogo. Para quem não tem as duas doses ou a dose única, aí é só fazer o teste realmente, comprar o ingresso e comparecer ao Indepa na quinta-feira, às 9:30 PM. Cruzeiro jogando esta reta final de Série B, principalmente esses dois jogos em casa, para pelo menos sacramentar a permanência em mais uma disputa de Série B do Campeonato Brasileiro. Ao longo desta semana, Cruzeiro deve fazer novos pagamentos de salário que estão em atrasos, os salários estão atrasados há um bom tempo, quem sabe nesta semana os jogadores podendo receber a grana até por um incentivo a mais para o jogo de quinta diante da equipe do Remo. E para fechar, o Felipe Conceição vem aí, técnico do Remo. Cruzeiro reencontra o Felipe, no jogo do turno foi derrota com o Moza lá no estádio Baenão em Belém do Pará. E agora o Cruzeiro tentando a vitória contra o Felipe. Por falar nele, tem até uma matéria no nosso site. Ele acionou o Cruzeiro na Justiça do Trabalho, um processo que começou lá em Belém, veio aqui pro TRT de Minas, e esta ação, o Felipe cobrando quase R$1.300.000 daquela demissão dele, que o Cruzeiro anunciou como comum acordo, ele não aceitou, isso foi parar na CNRD, virou uma ação na Justiça do Trabalho, porque ele cobra os salários que não foram quitados e aí pede uma série de multas, só de multa que ele está pedindo, mais de R$800.000. É mais uma ação contra o Cruzeiro na Justiça do Trabalho. Seu Léo Figueiredo. Valeu. Vamos falar do Cruzeiro, que sofreu uma derrota pro Avaí. Na minha opinião, Panzi, eu comentei o jogo, o primeiro tempo até bom do Cruzeiro, perdendo chances,
aquelas que quando o pão só cai com a manteiga para baixo, né? O Thiago duas vezes na cara e no rebote o Bruno José perde o gol. O goleiro do Avaí foi o melhor em campo, mas para cravar uma situação que a gente já imaginava de que o acesso em 2021 não vai acontecer. Mas os problemas de 2021 estão longe de acabar no Cruzeiro, Panzi. Pois é, Léo, não tem como, até li sua coluna agora há pouco, né? No site da Itatiaia, como que você vai planejar 2022 se você tá preso em 2021? E foi essa frase que você usou no seu texto. Obrigado pela... E eu diria até preso em 2020 também, tá, Léo? Porque o Cruzeiro deve muita coisa de 2020, 2019, tá pagando o jogador lá atrás da gestão do Gilvan, então ele tá preso na década, na última década. Como que você planeja um ano seguinte se você está preso nos últimos 8, 9 anos de péssimas gestões, inclusive da atual? E a da atual, péssima, quando eu falo, é muito voltado para o futebol. Uma gestão de raríssima incompetência no que diz respeito a futebol. O Cruzeiro está indo para a reta final da segunda Série B e nunca esteve entre os primeiros colocados. O Cruzeiro sequer passou perto de um G4 de Série B. Então é muito difícil. Com esse time, ele fez mais uma campanha muito ruim. O Luxemburgo chegou, deu uma arrumada, mas foi pouco. Dentro do primeiro discurso do Luxemburgo, que era de acesso, ele também fracassou, porque ele chegou falando que ia colocar esse time de volta. Então ele fracassou. Mas ainda assim, ele é o melhor que o Cruzeiro conseguiu arrumar nos últimos tempos. Então, se tem alguma coisa que você já pode começar o planejamento, mesmo preso nos anos anteriores, é começar pela atual comissão técnica. Tentar, de qualquer maneira e a qualquer custo, a permanência da comissão técnica do Luxemburgo para ele ajudar o início do Cruzeiro na próxima temporada. Porque, Léo, sinceramente, eu não consigo enxergar nenhuma luz no final do túnel. O Luxemburgo, Júnior Brasil, eu imagino que a luz que ele começa a ver... Começa não, ele já tem visto, né? Ele tem usado muita garotada do Cruzeiro. Ele agora está acompanhando os jogos mais da turma lá de baixo. Me parece a única alternativa plausível neste momento, que é para subir mais jogadores, porque o Cruzeiro não pode contratar. Eu ia falar isso agora. Você foi feliz quando você disse que a única alternativa no momento pode mudar na hora que pagar o transfer ban, mas o Cruzeiro não pode contratar. E a base tem bons jogadores, tem que subir. É a hora do Cruzeiro daqui para frente começar a viver o 2022. Por exemplo, num campeonato mineiro, é você pensar alternativas, colocar jogadores para subir, para conhecer, avaliar, fazer ali um laboratório. A gente não sabe o que vai acontecer, se vai entrar esse dinheiro, se o presidente vai ter a humildade de conseguir agregar os investidores, as pessoas para fazerem as parcerias que o clube precisa. E não vamos também ficar na ilusão, virou hoje o clube empresa, amanhã o Cruzeiro está nadando em 1 bilhão, 2. Esquece, a coisa não funciona assim. E para você conseguir atrair credibilidade, investimento, você tem que mostrar isso. E se isso não ficar claro, o Cruzeiro não vai ter. Então, eu concordo com o Edu, quando ele fala, eu também já falei aqui, você, sem o Luxemburgo, fica difícil imaginar um caminho para Cruzeiro, porque todos que o antecederam não corresponderam. O Luxemburgo foi dos poucos nesses últimos anos do Cruzeiro que olhou para a base com carinho, que enxergou e que colocou jogadores e bancou. Então, é Luxemburgo o nome.